Amigos do Teodoro e Sampaio. Oferecimento. Avan, é tudo de bom. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Alô Brasil, estamos iniciando mais um Amigos do Teodoro e Sampaio. A todos vocês, o abraço do Teodoro. Ação do Sampaio. Ô Sampaio. Marcelo Teodoro. Bem, Sampaio. Deus te abençoe, meu filho. Tudo bem? Vamos demais. Bem, Sampaio. Deus te abençoe, meu irmão. Muito bom. Muito bom. Vamos fazer sempre. Estamos iniciando mais um Amigos do Teodoro e Sampaio. Você de todo o Brasil que gosta da boa música sertaneja. Olha, hoje o programa tá muito bom, hein? Bom. É, nós pegamos Caboclo, estava lá pro lado de Medianeira, fazendo show, umas turnês lá pro Paraná. Conseguimos caçar esses caboclos e trazer eles aqui. Felipe Falcão! Oh, que beleza! Bom, Felipe, maravilha! Muito obrigado, Marcelo, te adoro. Cada vez que a gente vem aqui, a gente cresce um pouquinho mais. E a gente fica muito agradecido a todos vocês, a sua produção, pelo carinho que vocês sempre tiveram com o Felipe com o Falcão. Um abração do Felipe para todo mundo aí que tá curtindo o seu programa. Alô? Opa, bom. Maravilha. É sempre muito bom o Felipe Falcão estar aqui entre amigos de Teodoro e Sampaio. Satisfação enorme para nós. Como disse o Felipe, a gente cresce mais e passa a trabalhar mais para o Brasil através da música. É, né? Bom, e através... Ô Sampa, vamos cantar aqui a moda de Goiás? Vamos um piqui? Piqui de Goiás. Ô, rapaz, mas é boa, hein? Ela é bonita, bonita até demais. Seu apelido é Piqui de Goiás. Ela é bonita, bonita até demais. Seu apelido é Piqui de Goiás. Boa, então é boa, hein? Que é boa. Essa é boa, Teodoro. Vocês que são lá de Goiás, hein? É bom demais. Ah, não, Maria. Uma morena bonita que botaram apelido nela, meu Piqui de Goiás. Que maravilha. Boa. Alô, Orival Siriano, um abraço pra você. Um abraço, meu irmão. Beijo no seu coração e toda a família. É, e segura que a moda é boa, Teodoro e Sampaio, meu piqui de Goiás. Aproveitem os últimos dias da promoção Natal Antecipado Avan. Antecipem as compras de Natal e paguem em até 10 vezes, sem entradas e sem juros. E se você possui o cartão Avan,
O primeiro pagamento é só para janeiro, então não perca tempo. Olha, a promoção é válida até dia 30 de novembro. E vamos ver as ofertas válidas a partir de amanhã. Falou qualidade, falou preço baixo, lembrou a Van. A maior promoção do Brasil está de volta. Marinex 2 litros R$ 17,99, 1 litro R$ 12,99, meio litro R$ 9,99. É isso mesmo, Marinex com tampa por R$ 17,99, R$ 12,99 e R$ 9,99. Aproveite os últimos dias da promoção Natal Antecipado Avan. Toda loja em 10 vezes sem entrada e sem juros. E clientes do cartão Avan, pagamento só em janeiro. Isso mesmo, janeiro do ano que vem. Avan, não tem crise para quem vende barato. Depois dessa super promoção, eu tenho uma novidade. Sexta-feira, dia 2 de dezembro, banda Mercosul, classe Evandro Marques e o Misturadão Sertanejo vão fazer uma super apresentação na Van de Araranguá, Santa Catarina, a partir das 20 horas. A Van, o melhor Natal do Brasil. O colchão de uma vida nova. Você que dorme mal, sofre de insônia, dores nas costas, problemas na coluna como hérnia de disco, bico de papagaio, saiba que o grande vilão da sua saúde pode ser o seu colchão. Por isso você precisa conhecer Sleepstar Colchões, o melhor para você e para sua família. É isso mesmo, Teodoro. Sleepstar tem pastilhas medicinais com 8 terapias, antialérgicos, antiácaros, fungos, bactérias. Tem a densidade única e progressiva que ajuda a corrigir os vícios de má postura. Faz até massagem, que induz você ao sono reparador, aliviando o estresse, o cansaço do dia a dia. Ligue! 0800 700 8000. E são mais de 22 modelos. Na compra do colchão, você ganha 2 travesseiros. Ligue agora, César. 0800 700 8000. O colchão de uma vida nova. Coisa gostosa, amigos do Teodoro e Sampaio, você assistindo e você também ouvindo o nosso programa. Nós estamos em mais de 300, agora nós estamos em 326 emissoras espalhadas por todo o Brasil. Você também ouvindo aí, você que está em casa, você que está no trabalho, você que está no seu carro e você que assiste aí com a família, com os amigos. Tá todo mundo sentadinho aí curtindo Amigos do Teodoro e Sampaio e a gente curtindo aqui o Felipe Falcão, né? Bom, e lembrando que vocês, quando quiser, por favor, venham no programa, tá? Ah, não fala isso não, velho, que depois ainda vai querer todo dia. E um dia ainda vai... Você conhece essa música aqui, ó? Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar alguns objetos que na despedida você não levou. Um batom usado caído no canto da penteadeira, um vestido velho cheio de poeira, jogado num canto com marcas de amor. Muito! Vestido de seda, o seu manequim também te deixou. Aí no cantinho não tem mais valor se não tem aquela que tanto te usou. Eu também não passo de um trapo humano sem minha querida, usado e jogado num canto da vida. Não sei o que faço sem meu grande amor. Oh, chora não, Teodoro. Tô chorando de paixão. Eu quero ver se no próximo CD eu gravo uma música do Felipe, se eu consigo. É, eu também quero. Eu já mandei 800. Eu já mandei 800 e não serviu nenhum. É, o menino de Santa Mercedes pegou 8, mas não passou, viu? Ô, Rodrigo, cadê as músicas que eu mandei? Mas... Deixa pra lá. Vamos, né? Cobrar ele no ar, viu? Tá bom. Vou cantar agora, pedir licença pro Felipe Falcão. Vamos fazer ele te cantar. Pode, né? Escolher uma música. É? É. Aquela que tem um declamado. Aparências. Aparência. Aparência. Uma moda boa. Muito boa essa. Então vamos lá. Baixa a agulha que a moda é muito boa. Segura. Marcelo Teodoro. Amigos. Na vida, é melhor vivermos de amor do que de aparências. Thank you.
precisamos é cair na realidade e parar de uma vez com as aparências, jogar limpo e sem medo conversar, sem fugir da razão e da coerência. O fingimento de estar bem é tão cruel, tá difícil pra você e para mim. Se o comum entre um casal não acontece, a essência do amor desaparece, e é normal tudo então chegar ao fim. Vá tranquila, que eu fico aqui sozinho numa boa. Não me importa se encontrar outra pessoa, e não fique nem um pouco constrangida. Vá tranquila, entre nós não deve haver ressentimentos. Decidimos que este é o melhor momento de fazer o que é melhor para nossas vidas. Sendo assim, te dou ar pra respirar. Eu também me sinto livre por aí. Não somos os primeiros tão errados, nem os últimos, posso te garantir. Não vamos dar ouvidos ao que dizem, o importante é a gente sentir bem. A vida nos aplica algumas peças, umas duras, outras fortes como essa, talvez pequenas comparadas de outra alguém. Vá tranquila, que eu fico aqui sozinho numa boa. Não me importa se encontrar outra pessoa, e não fique nem um pouco constrangida. Vá tranquila, entre nós não deve haver ressentimentos. Decidimos que este é o melhor momento de fazer o que é melhor para nossas vidas. Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Você que dorme mal, sofre de insônia, dores nas costas, problemas na coluna como hérnia de disco, bico de papagaio, saiba que o grande vilão da sua saúde pode ser o seu colchão. Por isso você precisa conhecer Sleepstar Colchões. O melhor para você e para sua família. É isso mesmo, Teodoro. Sleepstar tem pastilhas medicinais com 8 terapias, antialérgicos, antiácaros, fungos, bactérias. Tem a densidade única e progressiva que ajuda a corrigir os vícios de má postura. Faz até massagem, que induz você ao sono reparador, aliviando o estresse, o cansaço do dia a dia. Ligue 0800 700 8000. O colchão da Sleepstar é indicado principalmente para quem sofre com problemas de má circulação, como varizes, cãibras, dormências nas pernas e nas mãos. Não perca mais tempo. Ligue agora 0800 700 8000. A Sleepstar Colchões tem modelos com até 15 anos de garantia, 30 anos de durabilidade. Mas atenção! Este você não encontra em lojas comuns e nós também não vendemos nada por telefone. Você liga, convida um de nossos especialistas que vai até a sua casa totalmente sem custo, apresenta o colchão para você, se você aprovar, você adquire. Ligue agora, 0800 700 8000. E quem ligar agora, se adquirir o colchão, vai levar presente, Teodoro. César, é um presentaço. Um presentaço. O 6 em 1 do Teodoro e Sampaio com o Marcelo Teodoro. São 5 CDs e um DVD. Você não pode perder, né? Ligue agora. É isso mesmo, César. Ligue agora e marque a sua visita.
0800-700-8000. O colchão de uma vida nova. Estamos de volta com Amigos do Teodoro e Sampaio. Ó, você tá granfino, porque é o seguinte, o cara segurando o teu pedestal. Você viu? Eu tô segurando o pedestal. Alguma coisa ele vai pedir. Eu acho que eu tô desastrado, porque ele segurou com medo de roubar. Eu falei, se quebrar custa muito. Então vou segurar pra ele. Olha, faz um refrão aí de uma moda. Vamos recordar um pedacinho dessa brincadeira aqui dentro do programa hoje, vamos aproveitar assim, vocês. Ó. Procure conter seus impulsos, não dê na cara tanto assim. Há muita gente por perto e alguém pode notar seu desejo por mim. Procure ser mais discreta, mantendo a distância que separa a gente. Ninguém aqui pode saber que entre eu e você existe amor ardente. Deixe que a hora marcada nos põe na estrada do mesmo desejo. Guarde pra mim os seus beijos, guarde pra mim os seus beijos. Desfaze seus olhos vivendo esse amor tão gostoso por telepatia. Hoje não é nosso dia, hoje não é nosso dia, hoje não é nosso dia, hoje não é nosso dia. Muito bom, bom. Opa. Também. Mora bonita, hein? Apesar de ser, né? Claro que hoje é nosso dia. Que o Felipe Falcão vai cantar aqui no palco pra nós? O que vocês vão cantar aqui no palco? Olha, nós... Vamos sair daqui das cadeiras e vocês vão cantar. É. Nós vamos mostrar uma música que estamos lançando agora, que chama Perdoa. Perdoa. Segura que a moda é muito boa. Felipe Falcão. Vou pedir que volte atrás. Sem você não me acostumo. Já tentei, estou sem rumo. Descobri que a minha vida sem você é tão à toa. Se não for pedir demais, perdoa. Perdoa pelos erros que fiz. Prometo te fazer feliz. Perdoa. Já me recuperei e vou te dar o amor que antes não dei. Perdoa. Perdoa minha insensatez de implorar e te pedir outra vez. Perdoa. Ninguém faz o amor gostoso como a gente faz. Vem me trazer de volta meu sorriso, a minha paz. Me perdoa se não for pedir demais. Te fazer feliz, perdoa. Eu juro, já me recuperei e vou te dar o amor que antes não dei. Perdoa. Perdoa minha insensatez de
implorar e te pedir outra vez, perdoa. Ninguém faz o amor gostoso como a gente faz. Vem me trazer de volta meu sorriso, a minha paz. Me perdoa se não for pedir demais. Me perdoa se não for pedir demais. Eu estive na Coima e fui conhecer o novo tronco econômico da Coima. Olha, tem um nome bonito, Tronco Sertanejo. Vai atender os pequenos produtores do nosso país. Meu amigo Paulo da Coima se preocupa muito com os pequenos produtores também. Olha, esse tronco sertanejo você pode comprar, todo mundo pode comprar, todos os pequenos produtores, pequenas propriedades, pode adquirir porque é muito bom, com preço que todo mundo pode pagar, tá legal? Olha, Coima, sempre preocupando com os produtores de todo o Brasil, agora o pequeno produtor tem acesso à Coima também para comprar esse novo tronco. Tronco sertanejo, olha, www.coima.com.br para as informações. Procure um revendedor Coima na sua região. Olha, sensacional. É muito bom, todo mundo pode adquirir porque tem preço imbatível. Nosso abraço, nosso carinho. Amigos de todo o Brasil, estamos aqui mais uma vez para falar de um produto sensacional que está dando muito resultado por todo o Brasil, Grico Ervas. Meu amigo João Geraldo, tá bom, cara? Tudo bem, Teodoro. Olha, satisfação. Satisfação é minha. Satisfação, Brasil. De novo aqui falando do nosso Grico Ervas, que não sei se você sabe, são 2 anos de sucesso absoluto no programa Amigos do Teodoro e Sampaio. Você que sofre com a glicose, que tem glicose alta, sabe os efeitos que ela te dá. Eu sei. Quais são, por exemplo? O cara urinar demais, beber muita água demasiadamente, né? Cansaço físico e mental, sim, né? A pessoa fica com uma vida totalmente transtornada. A glicose na veia, gente, no sangue, é um negócio muito sério. Você toma 2 Grico Ervas antes do café da manhã. É o que eu tô fazendo. E 2 Grico Ervas antes do almoço. É o que eu tô usando. E você vai ter uma vida super saudável, uma vida tranquila, vai melhorar e muito. Vocês vão ver alguns depoimentos que a gente trouxe, gente, de pessoas do Brasil, de pessoas simples e comuns do Brasil. O que que esse produto tá trazendo de benefício? Teodoro, eu vou te trazer um número aqui interessante. Ah. São mais de 50 milhões de brasileiros com problema de diabetes, rapaz. Olha, olha a quantidade. E está só aumentando. E só aumentando. E outra, nós já conseguimos atingir o número de 340 mil peças do Grico Ervas vendido olha, em todo o Brasil. É como diz pra você. Nós é um orgulho muito grande. É como diz você, não tem cura, mas tem controle. Controle. Quem falar que a diabetes tem cura, vamos repetir isso aqui. Repetir, Brasil. Vem aqui comigo, repetir. Glicose não tem cura, ela tem controle, tá aqui. E para controlar, Grico Ervas. Grico Ervas, tomar certinho, fazer certinho e, claro, tem que fazer um regiminho, porque ninguém também é de ferro. É, e você vai ver que a sua vida vai melhorar e melhorar muito. 0800-724-2288. 0800, gente, 724-2288. E eu vou repetir. Pode repetir. 0800-724-2288. Ligue agora. As nossas atendentes estão aguardando a sua ligação. Ligue agora. E tem promoção, João? Com certeza, Teodoro. Tem promoção, cara. Sim. Olha, para você que é diabético, você sabe, problema de pele. A pele do diabético é complicada. Nós vamos presentear vocês com a nossa loção de calêndula. Comprando o kit completo, ganha uma super loção de calêndula e também o CD do Teodoro e do Marcelo Teodoro, onde tem lá a Judieira e o Réu Apaixonado. Ligue agora, 0800-724-2288. A Matsuda Nutrição Animal apresenta o programa Desempenho Máximo, que tem como objetivo a lucratividade do produtor. O programa Desempenho Máximo foi desenvolvido para potencializar os resultados na produção de bezerros, na produção de carne e leite. E para isso, o Departamento Técnico de Nutrição Animal formulou um programa completo com a mais alta tecnologia do mercado. O programa é destinado a 5 diferentes sistemas de produção. Mais bezerros, mais carne a pasto, mais carne confinamento, mais leite a pasto
e mais leite intensivo. Programa Desempenho Máximo Matsuda. Estratégias nutricionais para aumentar o seu rendimento. Matsuda. Quem usa não muda. Matsuda. Alô, amigos de todo o Brasil. Está chegando o Natal, está chegando o Ano Novo. Olha, e nós temos aqui para você presentear um amigo, um irmão, alguém da família, alguém que você gosta. Olha, o João Geraldo está aqui comigo. Vamos falar o kit do Teodoro e Sampaio. Exatamente. Bom dia, Brasil. Gente, um super presente de Natal para você dar para sua esposa. A esposa dá para o maridão, para o filho, para o avô, para o papai. Tá aí. O kit do Teodoro e Sampaio, que é só aqui no 0800-940-0565, 0800-940-0565, que você adquire esse super presente. Olha, o óculos. O óculos, gente, olha que maravilha. A camiseta. Camiseta, pendrive, relógio. Esse álbum com 5 CD e o DVD. Coisa mais linda do mundo. Imagine um presente exclusivo. Você compra quietinho, não fala nada para a esposa, ou a esposa não fala nada para o marido, enfim. E chega no Natal, claro, recebe um negócio desse agora. Bom, vai ter brinde. Vai ter brinde. E o brinde vai ser o DVD 30 anos do Teodoro Sampaio. E também o truco. O truco na casa do João. O truco na casa do João. Foi lá na sua casa. Quem adquirir o kit completo, não é isso, sim, Teodoro? Claro. Quem adquirir o kit completo de Natal... Já vai de brinde. Já vai de brinde, ganha de brinde. O baralho... E o DVD 30 anos do Teodoro Sampaio. Ligue agora. 0800-940-0565. 0800-940-0565. Ligue agora de qualquer parte do nosso país. Um abraço. Estamos de volta com amigos de Teodoro e Sampaio, né, Felipe? Que somos nós. Beleza. Felipe, canta uma composição sua. O povo vê o Felipe Falcão cantar, mas é uma coisa que a gente que precisa, aqui no programa, todas as músicas a gente faz questão de colocar os compositores. Mas ainda não se tem a cultura de valorizar os compositores, né? Então, o cara vai cantar uma música, nem fala quem escreveu, mas o Felipe tem muita música infelizmente, boa gravada. Infelizmente, né? No Brasil, não se divulga muito quem faz a música, né? Só quem canta. Então, eu tenho algumas 800 músicas gravadas aí de minha autoria e algumas delas são conhecidas, tipo essa aqui, ó. Eu morro de amor por ela, ela nem aí. Saudade rasgando o peito, pra onde ir? Eu morro de amor por ela e ela nem aí. Nem aí. Noite fria, madrugada, tô por aí. De Paulo e Paulino. Conversando com um caboclo lá no Minas Gerais, ele falou: vocês conhecem Paulo e Paulino? Falei: conheço. Vocês cantam tristinho, né? Exato, canta tristinho. Essa música de Paulo e Paulino gravou o Rio Negro também. Rio Negro também, né? Aí tem uma outra que fala assim: vamos ver se você conhece essa aqui, ó. Passou da conta, agora chega. Está escrito em seu olhar. O sentimento quando acaba, coração então desaba. Dá vontade de... Eu fiz uma outra, que pescar que nada, vou beijar na boca. Ver a mulherada na madrugada ficando louco. Essa deu uma confusão com os pescadores aí. Que, é mesmo? Que esse cara que fala vai pescar e... Ah, bom. Né, só vai pegar a piranha de batom. Nossa senhora, o que é? Tem muitas, tem várias. Tem muitas, né? Tem vida vazia, tem tá no jeito de olhar. Tá no gosto do beijo, a ferro e fogo não dá com tanta indiferença. Aí tem uma que o Felipe Falcão fez assim, ó. Eu quero buscar os seus olhos pros meus feito mágica. Eu quero quebrar a corrente e soltar meus desejos. Tá moda boa. Eu vou tatuar no meu corpo
a boca mais linda que só você tem. Só pra ter o prazer de dormir e sonhar com você, meu bem. Muito bom. Agora, vamos sair aqui do banco e deixar o palco com vocês. Vamos deixar. Nós fizemos uma canção também nesse disco novo. É uma composição minha e da minha filha Valéria e Leão. Eu quero é não prestar. O título da música? Eu quero é não prestar. Todo mundo quer ser bom, né? Vamos escutar a moda. Segura que a moda é boa, Felipe Falcão. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu tô cansado de ficar na minha com tanta gatinha solta dando mole. Não vejo a hora de ir pra balada, ver a mulherada e tomar um gole. Quero voltar à vida de solteiro, vou ser baladeiro e cair no mundo. Eu quero ter o maior prazer quando ouvir dizer que sou vagabundo. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu bebo uma, bebo duas, bebo três. Se eu quiser eu bebo seis, sou eu quem vai pagar. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu pego uma, pego duas, pego três. Se eu quiser eu bebo seis. Eu quero é não prestar. Eu tô cansado de ficar na minha com tanta gatinha solta dando mole. Não vejo a hora de ir pra balada, ver a mulherada e tomar um gole. Quero voltar à vida de solteiro, vou ser baladeiro e cair no mundo. Eu quero ter o maior prazer quando ouvir dizer que sou vagabundo. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu bebo uma, bebo duas, bebo três. Se eu quiser eu bebo seis, sou eu quem vai pagar. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu pego uma, pego duas, pego três. Se eu quiser eu pego seis. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu bebo uma, bebo duas, bebo três. Se eu quiser eu bebo seis, sou eu quem vai pagar. Eu quero é não prestar. Eu quero é não prestar. Eu pego uma, pego duas, pego três. Se eu quiser eu pego seis. Eu quero é não prestar. Mais uma vez eu quero falar desse produto sensacional da Botânica do Brasil, que é o famoso Seca Barriga. Esse produto é coisa fina e é com você agora. Tudo bem, Teodoro? É isso mesmo. O fim de ano está chegando e todo mundo está querendo perder peso e ganhar saúde. Principalmente quem já anda com a saúde comprometida. Quer emagrecer de verdade, eliminando até 6 quilos com um mês de tratamento? Pega o telefone e ligue agora mesmo. A pílula Seca Barriga vai proteger seu organismo para não absorver as gorduras dos alimentos, tomando 2 cápsulas antes e depois das principais refeições. Além disso, ela vai quebrar as moléculas de gordura, aquela que já está acumulada no seu organismo, transformando em energia para o seu corpo. Por isso que o resultado é garantido. Até 5 quilos a menos no primeiro mês de tratamento e de 2 a 4 centímetros de cintura. Quer eliminar essa sua gordura abdominal? Então ligue já 0800-724-2288. Um produto 100% natural que qualquer pessoa pode fazer uso. Entre em contato conosco 0800-724-2288 e aproveite a promoção na compra do kit. Olha, o CD novo do Teodoro e Sampaio, que tem o Réu Apaixonado. O CD novo do Marcelo Teodoro, que tem a Judieira e o Ponto G. E aproveite, ligando dizendo que acompanhou aqui no Amigos do Teodoro e Sampaio, você leva essa promoção. Anote aí, 0800-724-2288. Seca a barriga. Este é um produto coisa fina e eu posso assinar embaixo. A Matsuda Nutrição Animal apresenta o programa Desempenho Máximo.
que tem como objetivo a lucratividade do produtor. O programa Desempenho Máximo foi desenvolvido para potencializar os resultados na produção de bezerros, na produção de carne e leite. E para isso, o Departamento Técnico de Nutrição Animal formulou um programa completo com a mais alta tecnologia do mercado. O programa é destinado a 5 diferentes sistemas de produção. Mais bezerros, mais carne a pasto, mais carne confinamento, mais leite a pasto e mais leite intensivo. Programa Desempenho Máximo Matsuda. Estratégias nutricionais para aumentar o seu rendimento. Matsuda. Quem usa não muda. Matsuda. Por ela fiz tanta coisa que não devia. Fumei cigarro, caí no barro, bebi por cem. Mas nem por isso eu admito. Maravilha e Cassiano. Leve esse grande sucesso para a sua festa. Não sou ninguém, sou melhor assim. Um amor vai, outro vem. E o nosso amor teve fim. Caí nos braços de alguém. Maravilha e Cassiano. Se você quer mais produtividade para o seu rebanho leiteiro, use Lactoplus, faça como eu. Lactoplus é muito bom e quem produz é a Dalkin, nosso grande parceiro por todo o Brasil. Sensacional! Nós estamos usando na fazenda, no nosso rebanho leiteiro, Lactoplus. E ele provou que realmente produz muito mais. Use Lactoplus, faça como eu. Está à venda em todo o Brasil e eu posso assinar embaixo. Falou qualidade, falou preço baixo, lembrou a Van. A maior promoção do Brasil está de volta. Marimex 2 litros, R$ 17,99. 1 litro, R$ 12,99. Meio litro, R$ 9,99. É isso mesmo, Marimex com tampa por R$ 17,99, R$ 12,99 e R$ 9,99. Aproveite os últimos dias da promoção Natal Antecipado a Van. Toda loja em 10 vezes sem entrada e sem juros. E clientes do cartão Avan, pagamento só em janeiro. Isso mesmo, janeiro do ano que vem. A Van, não tem crise para quem vende barato. Oi pessoal, você já me conhece, eu sou o João da Botânica Brasil. Hoje em especial eu estou trazendo aqui uma pessoa que está fazendo uso do nosso Glicoervas e ele veio trazer um depoimento para nós. É o senhor Pacheco. Como é que vai, Pacheco? Tudo bem? Senhor João, bom dia. O que é que você tem para falar para o Brasil do Glicoervas que você está tomando? Sim, senhor João, eu assisto o programa aos domingos e sempre eu vejo a propaganda de vocês sobre a Glicoervas, sobre o produto Glicoervas. Isso. Então eu adquiri o kit do produto Glicoervas e eu passei a usar. Certo. Entendeu? Eu, graças a Deus, eu me sinto bem, a minha glicose está controlada, entendeu? Graças ao produto Glicoervas. Que bom. E o que que você sente assim? A tua diabetes diminuiu, a sua glicose diminuiu, você se sente melhor, com mais energia, com mais disposição? Sim, graças a Deus. Hoje eu tenho outra disposição. A gente levanta de manhã, eu tomo duas cápsulas no café da manhã, duas cápsulas do almoço. Olha, eu sinto bem, bem mesmo, graças a Deus. Então você recomenda o Glicoervas para todo o Brasil que está nos vendo? Sim, eu recomendo a você adquirir esse produto e também passar a usar. Porque eu gostei, eu senti muito bem com esse produto. Que coisa boa. A Botânica agradece, o Brasil agradece e os glicêmicos também agradecem. Então, gente, 0800-724-2288. 0800-724-2288. Faça como o seu Pacheco aqui. Controle a sua diabetes para que você tenha um final de ano mais tranquilo e uma vida muito mais saudável. Estamos de volta com amigos do Teodoro Sampaio. Ô, caboclo! Nosso telefone São Paulo! 3223-0198. 3223-0198. São Paulo. Trupe! Quase! E também tem o WhatsApp, então, 11 98251-8855. Esse é o WhatsApp? WhatsApp, pra show. Não adianta ficar passando recadinho, mandando florzinha lá, é show. Bom. Coisa séria. Séria. É bom, vamos agradecer todos os nossos amigos de todo o Brasil. Durante o 2016, nós estamos terminando. Realmente foi muito bom. Trabalhamos bastante, né, Marcelão? Graças a Deus. Então, principalmente com saúde.
todo mundo. É o que mais importa. É o que mais importa, viu? Exatamente. Graças a Deus, muito obrigado a todos vocês e todas as cidades que trabalhamos, o Teodoro Sampaio, o Marcelo, Felipe Falcão, muito obrigado pelo carinho de todos vocês e todo o Brasil. Felipe, como é que é o nome do novo membro da família lá? É Matheus? Matheus. Não, e o que é mais interessante, ele está falando do meu netinho novo que nasceu, o Mateuzinho. Estava eu e a avó dele no hospital esperando para ver a carinha dele. A hora que esse moleque me aparece lá, não sei porquê, mas é a minha cara. Aí a Fátima vira para mim, olha para o menino, olha para mim e fala... Tinha que parecer com você, né? Fazer o quê, né? Deus é generoso comigo. Vamos mandar um beijo pra Valéria, pro Alê, né? Pro Mateuzinho. Como é que é o nome dos outros dois netos? Tem o Marcelinho. Marcelinho. E o Gabriel. Gabriel. Sai homem lá também, hein, rapaz? Sai homem. Eu também quero mandar pros meus, então, né? Manda. Que estão lá assistindo e eles vão me cobrar depois. Que é a Bárbara, é o Lucas e o Rafael. Um beijo no coração de vocês. Vovô te ama. Beijo pra Valéria, pro Alê, lá, pro o Mateuzinho, né? Toda a família, né? Você vai gravar a música da Valéria agora. Vou gravar, já estamos acertando. É, né? É. Beleza. Nós também estamos esperando a música dela, né, Felipe? Valéria. Estamos esperando. Vamos ver se ela manda agora uma música pra mim. Felipe, vamos fazer um cara cantar de novo? Vamos nessa. Esse canta bonito e a moda é boa demais. Vamos agora, de novo, Marcelo Teodoro. Oh. Baixa a guia. Que a moda é muito boa. Segura! Meu ex-amor, se não for pede muito, dê-me outra chance pela última vez. Ouça os apelos de quem canta e chora, porque seu ex agora não quer ser mais ex. Passe comigo um final de semana em uma cabana presa aos meus abraços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir em outros braços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir em outros braços. Como um geólogo do seu coração, eis que eu deixo seu corpo sem véu. Me ponha solto num quarto trancado, que eu faço um pecado que nos leva ao céu. Depois na volta, na troca de afeto, no seu alfabeto eu vou do A ao Z. E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marcar ponto no seu ponto G. E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marcar ponto no seu ponto G. Impossível, só será possível se você quiser. Juro por Deus que se eu ouvir um sim, você será por mim eternamente amada. Eu sei de muito e se eu fizer com calma, até sua alma fica apaixonada. Eu sei de muito e se eu fizer com calma, até sua alma fica apaixonada. Estamos aqui mais uma vez para falar desse produto sensacional. Olha, você quer emagrecer de verdade?
Nós vamos agora dar a receita, porque todos os domingos a gente fala bastante aqui. A Yasmin está aqui comigo e vai falar sobre esse produto sensacional da Botânica do Brasil. É isso mesmo. Você aí de casa está querendo perder aquela barriguinha? Diminuir medidas? Veja este depoimento do seu Pedro, de Curitiba, que emagreceu 28 quilos e está feliz da vida. Vejam só. Olá, eu sou o Pedro, tenho 35 anos. No final do ano, eu resolvi me tomar uma atitude. Eu pesava 119 quilos e conheci a pílula Seca Barriga. Em 6 meses, eu perdi 30 quilos. Hoje, estou com 91 quilos. O meu manequim era número 58, hoje ele é um número 50. Eu recomendo a pílula Seca Barriga. Acabamos de assistir o depoimento do seu Pedro, que ouviu a gente falar desse produto sensacional e adquiriu, emagreceu, comprou, tá feliz. É isso mesmo, viu? O seu Pedro conseguiu, você também consegue. Pega o telefone e ligue agora, porque a pílula Seca Barriga age diretamente na região abdominal, na lateral da cintura, culote. É a solução para perder peso de forma natural e equilibrada. Sim, aquele efeito sanfona. Quer emagrecer para o verão? Então ligue agora mesmo. Tome a decisão certa que vai te ajudar a reduzir medidas. Você vai entrar em forma e, melhor ainda, vai recuperar a sua saúde com a pílula Seca Barriga. Com a pílula Seca Barriga, ela age quebrando as moléculas de gordura e transformando em energia, protegendo o seu organismo para não absorver as gorduras dos alimentos. Não perca tempo, ligue agora mesmo, 0800-724-2288. Você só adquire a legítima pílula Seca Barriga na central de atendimento. Promoção especial para quem ligar agora. A entrega vai inteiramente grátis, com o pagamento facilitado no cartão, né, Teodoro? É claro. É o CD novo do Teodoro e Sampaio, que tem o Réu Apaixonado, e o CD novo também do Marcelo Teodoro, que tem a Judieira e o Ponto G. Facilidade para você, não perca tempo, perca peso. Ligue agora, 0800-724-2288. Esse produto é coisa fina e eu posso assinar embaixo. Se você quer mais produtividade para o seu rebanho leiteiro, use Lactoplus, faça como eu. Lactoplus é muito bom e quem produz é a Dalkin, nosso grande parceiro por todo o Brasil. Sensacional! Nós estamos usando na fazenda, no nosso rebanho leiteiro, Lactoplus. E ele provou que realmente produz muito mais. Use Lactoplus, faça como eu. Está à venda em todo o Brasil e eu posso assinar embaixo. E atenção, Brasil! Hoje no programa Amigos do Teodoro e Sampaio, todos aqueles que ligarem para o 0800-940-0565 e adquirir o kit do Teodoro e Sampaio completo, eu vou dar um boné autografado que tem a marca do Teodoro e Sampaio. Ligue agora, 0800-940-0565. Você vai adquirir o kit completo do Teodoro e Sampaio e ganha um boné autografado. Amigos do Teodoro e Sampaio, por todo o Brasil. Adeus, minha mula, pai, adeus. Adeus, meu alazão. Adeus, tempo que passou. Adeus, adeus, poeira do chão. Oh, moda antiga, bonita, hein? Música boa. É, nós tínhamos um cavalo alazão na fazenda, queimou o pelo dele, sabe? Então o cara falou, queimou o pelo do alazão. Eu falei, coitado do cavalo, bonito, né? Bom, tá, pensa, né, num cheiro gostoso. É, né? É, porque quando pegou o rapaz, eu precisei entrar no meio. É, né? É um cavalo de estimação. Estimação. Um alazão bonito que nós tínhamos lá. Não é que vem um cara e põe fogo no pelo do alazão. Que sacanagem. E outra coisa, falei, era melhor queimar aquele que é dentro do elevador, né? O cavalo atrás do elevador dava problema mesmo. Bom, e agora? Fala o telefone de show. Opa! Do Felipe Falcão. 19-3462-2791. Rapaz, duetado, hein? Então nunca vi, não. Faz tempo que eu não vejo isso, viu? Faz tempo que eu nunca vi isso, viu? É. O dueto e tu pro telefone? É. Faz de novo, pra ver. 19-3462-2791. Esse aqui é querendo trabalhar mesmo, viu? Tá vendo? Manda um abraço pro Adriano. Adriano, nós estamos trocando o zap. É, o Adrianão. Bom. É. Adriano, tá grande firme. Produtor. Ele. As coincidências da vida, né?
A nova dupla de empresários do Felipe Falcão, André e Adriano. André e Adriano. É mesmo, irmão. É. Aí sabe como é que chama os filhos do Adriano? É. João Vitor e Vinícius, que é o nome da dupla do meu filho. Ah, é verdade. É mesmo, é? São as coisas da Será vida. Será que ainda tem aquele cachorro que mordeu no paralama lá que o Zé Rico falou um dia pra mim? Nossa. É cada história mesmo. Mas é verdade. Eu falei pra eles, deve ser brabo, o cachorro tava olhando assim pra nós. Ele falou, brabo. Foi morder um homem lá embaixo, não conseguiu, mordeu no paralama do carro, foi um buraco desse tamanho. Meu Deus do céu. Bom também, viu? Agora eu vou cantar. Sampaio, você pode dar o ar da graça e cantar uma música com esse rapaz aqui? Vamos cantar? Porque aqui vocês cantam uma nova, uma velha, uma velha e uma nova. Sim, mas essa velha é boa, viu? É, Sete Noites de Paixão. Segura que a moda é boa. Nossos corações permanecem unidos, chorando confessa que sem mim não dorme e nem imagina o que tenho sofrido. Já faz sete noites que estou acordado, louco, apaixonado, só penso em ti. Por favor, venha morar nesta casa, ou eu largo tudo e vou morar aí. Que está me matando, com os olhos chorando, eu chamo seu nome. Sem você, mulher, minha vida não presta, veja o que resta deste pobre homem. Já faz sete noites que estou acordado, louco, apaixonado, só penso em ti. Por favor, venha morar nesta casa, ou eu largo tudo e vou morar aí. Que louca paixão que está me matando, com os olhos chorando, eu chamo seu nome. Sem você, resta deste pobre homem. Bem, amigos, chegamos ao final de mais um programa Amigos do Teodoro e Sampaio. Queremos agradecer o Felipe Falcão. Muito obrigado a vocês dois por terem vindo. Nós que agradecemos. Bom. Oh, o Sampaio também que está com nós hoje. O Sampaio está aqui hoje. Hoje ele resolveu vir trabalhar. É difícil pegar esse rapaz aqui. É porque ele ensaia. O Sampaio é o seguinte, ele ensaia a banda, ele fica ensaiando balé. Tem outras atribuições dentro dele. Ele está com um creme de Melanoá. O que, que é isso? Nunca vi isso. Melanoá? Malinoá, tá certo. O que, que é isso? Cachorro. Ele tá com um criame bonito agora. Pastor belga de Malinoá. Ele tá criando isso aí agora? É enjoado ele. Diz que o cachorro fala quatro línguas, rapaz. Mas morde só uma vez. É, o perigo do cachorro é quando fecha a boca, né? Não quando abre. Olá, Sabaró. Falcão, obrigado pela visita. Nossa, obrigado, aqui. Obrigado. E é sempre um prazer receber vocês. Deus abençoe vocês nesse projeto novo dos 30 anos, viu? Um abraço do Teodoro. Obrigado. Marcelo. Abraço, gente. Acabou o programa. Nós estamos indo embora. Felipe Vamos ficar Falcão. Aqui com Felipe Falcão. Tchau, gente. E até semana que vem, se Deus quiser. Se eu fosse um ser invisível, estaria sempre perto de você. Paixão demais.
dirigido pelas mãos da mente, seguindo seus passos sem ninguém me ver. Seria seu anjo da guarda, para que ninguém a tomasse de mim. Ouviria a cada segundo a frase de amor mais linda do mundo, com a voz do vento lhe dizendo assim: te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Porteiro, é por amor que eu estou aqui. Olha o desespero do meu coração. Já descarreguei meu telefone. Chama, chama e ela não. Amigos do Teodoro e Sampaio, oferecimento. A van é tudo de bom. Sleepstar, o colchão de uma vida nova.